Olá! Você está no canal Fênix Oráculos. Eu sou a Fênix e hoje eu estou com o tema Pensamentos e Sentimentos dele ou dela em relação a você, consulente, hoje, tá? A energia do momento. Vamos ver tudo aqui, os pensamentos e os sentimentos dessa pessoa em relação a você. Então já vai fazendo a sua mentalização, pensa nessa pessoa que você está querendo saber. Escolha aqui uma das duas opções. A primeira opção é o cristal azul. E a segunda opção, o cristal verde. Caso você tenha mais de um pretendente, pode escolher um cristal para cada um, gente. Fique à vontade. Quem não conseguir escolher, assista as duas, porque às vezes uma complementa a outra, ou então às vezes você escolhe uma, acha que não está combinando, que não está ressoando com a sua história, pode dar uma olhada na outra para ver se a outra está combinando mais. Que às vezes a gente escolhe errado, né, gente? Acontece também. Às vezes na pressa, né? Quero lembrar vocês que eu não faço leituras particulares, somente essas que são gerais e gratuitas no canal. E os vídeos não têm prazo de validade, são para o momento que você encontra, são válidos a partir do momento que você assiste, tá bom, meus amores? E você que está chegando aqui hoje, seja muito bem-vindo. Quero te convidar a se inscrever aqui no canal. Porque todos os dias eu venho aqui e trago um vídeo novo para você, olha, todo dia, às 17h30, horário de Brasília, tá, meus amores? Já tem um vídeo novinho aqui te esperando e você não vai querer perder, né? Então já se inscreva aí para você não ficar de fora. Gente, deixa também o like. Tem muita gente falando que não tá recebendo a notificação do YouTube. Olha, meus amores, além de você dar uma checada ali no sininho, né? Tem que ver o sininho. Se você ativou o sininho para receber todas as notificações. Além disso, você deixar o like também nos vídeos ajuda para o YouTube te notificar, tá? Porque ele vai perceber que você tem interesse no conteúdo do canal, que você gosta do conteúdo. Aí ele vai ficar te oferecendo até mesmo outros vídeos aí do canal, tá bom? Então deixa o like, não esquece, já deixa já o like para você não esquecer, tá bom? Já vou dando sequência aqui, olha, uma leitura bem completa, tem o complemento do baralho cigano. Vou perguntar aqui pro tarô das fadas qual que é a energia que essa pessoa vibra e no final vou tirar uma carta do Pergunte ao Oráculo aqui como aconselhamento para você, viu, consulente? Vamos lá. Para quem escolheu o cristal azul, vamos ver os pensamentos e os sentimentos dessa pessoa, né? Desse ser de luz em relação a você hoje, a energia do momento. Tarô, pensamentos e sentimentos dessa pessoa em relação ao consulente hoje. Vamos ver aqui agora. Pensamentos dele ou dela em relação ao consulente, tarô. O 9 de ouros, que mais? Pensamentos. O 6 de espadas. Pensamentos. A carta do 2 de ouros, 3 de copas. Quatro de copas. Vou tirar mais uma, gente. E o 5 de espadas, ah, muito bem. Quero saber aqui também os sentimentos dele ou dela em relação a você, consulente. Já vou tirar também os sentimentos. O Pajem de espadas, o As de copas, o Carro, o Pajem de copas. Opa! Sentimentos dele ou dela em relação ao consulente. O Cavaleiro de Ouros. E o Mago. Muito bem, gente, gente. Olha que essa história aqui. Deixa eu tirar já a energia também, vai. Deixa eu tirar tudo. Qual que é a energia que ele ou ela está vibrando em relação ao consulente? Qual é a energia que essa pessoa vibra? Energia
A carta da Roda da Fortuna. Olha só, meus amores. Essa pessoa que você mentalizou aí acredita que vocês estão no destino um do outro, tá? Por mais que é uma pessoa que talvez não esteja aqui, né, lá muito dedicada, né, ao relacionamento de vocês, por mais que seja uma pessoa, ai, Fênix, como que a gente é do destino um do outro se esse ser de luz aí, né, não vem, vem, não vem, fica indo e vindo, né? Calma, calma, consulente, ó. A pessoa tá vibrando essa energia aqui da Roda da Fortuna. Então, para essa pessoa, vocês são sim do destino um do outro. E a pessoa acredita que vocês ainda vão ter um novo ciclo para vivenciar, tá? Que vocês ainda vão ter uma nova fase, tá? Que talvez, né, uma fase um pouco mais assertiva, uma fase um pouco mais positiva aqui, ó, para vocês vivenciarem juntos, tá bom? O que mais que eu tô vendo aqui? Eu perguntei os pensamentos. Vamos ver os pensamentos dessa pessoa em relação a você hoje. Olha só, gente, essa pessoa tá pensando o seguinte: que tem que deixar alguma coisa aí para trás, tá? Para conseguir se equilibrar com você. Olha, essa pessoa tem que ser um pouco menos egoísta. É isso que eu tô vendo aqui, meus amores. Essa pessoa tá pensando assim que talvez tenha agido com você de uma forma que não tá sendo lá muito justo, tá? Com você aqui, ó. Então essa pessoa, olha, tá aqui pensando, olha, tenho que mudar um pouco, tenho que deixar algumas coisas para trás. Essa pessoa aqui, meus amores, tá buscando um equilíbrio, olha. Aqui tá pensando, né, em buscar um equilíbrio em relação à atenção que dá para você, em relação ao que oferece para você, tá? Porque saiu um três de copas aqui, né? Então, assim, é uma pessoa que ao mesmo tempo que ela te dá atenção, que ela quer estar com você, essa pessoa também quer estar na presença de outras pessoas aqui. E eu não tô falando só em triângulo amoroso, viu, gente? Ah, mas os triângulos amorosos se encaixam aí também, Fênix? Sim, tá? Mas não é só isso, tá? Porque a leitura aqui do canal é coletiva, né, gente? Então, assim, pode ser os casos de triângulo que você já sabe, né, consulente? Se você já sabe que tá num triângulo, é claro que envolve isso, né? Agora, se a pessoa não demonstrou nada disso, não parece que tem contatinhos, não parece. Então, pode ser outra coisa, gente, tá? Pode ser que a pessoa queira apenas dividir o tempo dela com outras pessoas, dividir a atenção que ela dá para você com outras pessoas, até mesmo com amigos, tá? Porque aqui saiu também a carta da 9 de ouros, tá? E o 9 de ouros mostra a pessoa é muito preocupado com ele mesmo, né? Aqui a pessoa assim muito preocupado em no próprio crescimento, em atender aqui os próprios desejos. E aí, né? Esquecendo um pouco de você, né, consulente? Ó, como eu falei, agindo de uma forma, às vezes, aqui um pouco egoísta. Essa pessoa aqui tá pensando o seguinte: que talvez não tenha correspondido a todo o sentimento que você, consulente, ofereceu para ele. Olha aí, ó. O quatro de copas, tá vendo? Então você aqui, né, oferecendo aí cheia de boa intenção, oferecendo a taça cheia de sentimentos para a pessoa, e a pessoa o quê, ó, dormindo, né? Não tá nem vendo a taça que você tá oferecendo aqui, ó. Tá vendo? De braço cruzado e, né, provavelmente pensando, se divertindo com os amigos, né, aqui pensando na própria vida, aqui, olha. E você lá, né, oferecendo a taça e o seu ser de luz aqui, ó, dormindo no ponto, né? Não tá percebendo, não tá prestando atenção em tudo que tá sendo oferecido, gente. E só que agora não tava, né, prestando atenção, né? Porque agora ou você se afastou dessa pessoa, ou você conversou com a pessoa, ou você mostrou de alguma forma que se continuar desse jeito, ó, você não vai, né, permanecer ali.
E aí, gente, eu vejo essa pessoa aqui, ó, já pensando em dar o braço a torcer, viu? Já pensando em remeter o erro aqui, né? Corrigir, né? Aqui, ó. Em correr atrás do prejuízo. É mais ou menos isso aqui. Porque essa carta aqui dos cinco de espadas é aquela carta que fala, né? Da pessoa não saindo vitorioso. Uma vitória que não atende a ninguém, né? Sabe? A pessoa percebendo que não adianta, de repente, as coisas ficar compartilhando dos momentos a dois com os amigos aqui. Se não tiver você, sabe? Então, essa carta aqui, gente, fala da pessoa querendo dar o braço a torcer, da pessoa tendo uma visão aí um pouco diferente e enxergando que talvez não estava sendo recíproco com você, não estava te oferecendo na mesma medida o que você estava oferecendo para ele, tá? Então, essa pessoa aqui, gente, está tomando consciência, tá? Dessa situação. Essa carta é da vitória sem honra, tá, gente? A pessoa tem uma vitória, mas não fica feliz com ela, porque perde você. Não oferece o que você estava oferecendo. Você se sente aqui, né? Talvez até injustiçada, tem sentido injustiçada, e aí você, né, não vai ficar do lado da pessoa que não está reconhecendo o que você oferece. Então, gente, olha. Os pensamentos dessa pessoa em relação a você hoje é isso, tá? Que não reconheceu o que você estava oferecendo, que não valorizou o que você estava oferecendo, que agiu de uma forma egoísta. E aqui, ó, tá pensando, vou tentar equilibrar isso, poxa, né? Não posso ficar só querendo, né, as coisas do meu jeito, só querendo compartilhar com um, com o outro, com amigo, com contatinho, e deixando você, né, consulente lá, ó. Né? Então, essa pessoa tá, ó, tomando consciência disso. Deixa eu perguntar aqui pro baralho cigano também. Pensamentos e sentimentos dele ou dela em relação ao consulente hoje, baralho cigano. Em relação a essa pessoa, mas é hoje, tá? Quero saber da energia do momento, ó. Tá tomando consciência, gente, ó. Tá enxergando uma luz aí, né? No final do túnel. Percebendo as coisas. Se dando conta bastante ainda, né? Se dando conta do que tem que fazer, tá? Que é se aproximar de você, olha aí, ó. Se dando conta do que tem que fazer, jogando luz, né, aí na situação de vocês, e já pensando numa aproximação com mudanças, tá? Ó, porque desse jeito aqui não dá, né, meus amores, ó. Você oferece essa taça cheia de sentimentos e a pessoa tá ali, né? Que não tá nem aí, né? Tô nem aí, né? A pessoa aqui, ó. Aí não dá, né? Então aí eu tô vendo o quê? Você, a pessoa se dando conta disso e se aproximando de você agora, ó, trazendo mudanças, tá? E essa carta do navio também fala de longas distâncias. Então, se vocês estão em longa distância, talvez por isso essa pessoa não tava se dedicando direito aqui para você. Eu vejo essa pessoa aqui pensando já, ó, de uma forma diferente. Vai vir, tá pensando em vir e em agir diferente. Em agir de uma forma, ó, totalmente mais assertivo, tá? E o que que sente então, Félix? O que que essa pessoa tá pensando nisso e tá sentindo o quê, né, aí por você hoje? Olha, a gente tá sentindo uma vontade louca, né? De te propor um reinício amoroso. Já vou logo ao ponto, né? Já vou logo, ó. Tá querendo reiniciar um relacionamento amoroso com você. Inclusive tá te stalkeando, tá te observando, ó, página de espadas. Nesse intuito aqui, ó. Porque essa pessoa tem sentimentos por você, consulente. Por mais que você talvez às vezes até pense assim: "Ah, mas se tivesse sentimento, não ficava lá, né, com os amigos, não ficava lá, me deixando aqui em segundo plano". Ó, a pessoa pensando em encontrar o um equilíbrio. Jogando luz aí, né, na situação de vocês. Não tem sentimento, sim, viu, meus amores, aqui. Inclusive, essa pessoa, olha, tá sentindo que chegou o momento de vir falar com você. Olha aqui. A carta do carro junto com a carta do Pajem de Copas. A mensagem amorosa chegando aí para você.
Tá? E quem receber, conta aqui embaixo nos comentários. Já sei que muitos vão receber. Essa pessoa está sentindo isso, olha, que o caminho dela é o caminho que leva até você. E vai vir conversar isso com você, olha. Essa pessoa está sentindo que tem que te oferecer algo a mais, uma estabilidade, fazer as coisas acontecer. Olha só, gente. Aqui agora vai começar a desenrolar a situação de vocês, tá? Essa pessoa está sentindo que ou ele te oferece uma estabilidade, ou ele te oferece alguma coisa aqui, ó, porque do jeito que tava, como eu falei, não dá. Ou te oferece algo a mais, ou então, ó, nada feito. Ou então você que vai se afastar dessa pessoa, tá? Essa pessoa já percebeu isso. Deixa eu colocar aqui, gente, para não atrapalhar. Vou colocar aqui, ó. Então, e essa pessoa já percebendo isso, ó, vai dar o braço a torcer. Vai aceitar alguma coisa que não estava aceitando ou reconhecer, como eu falei aqui, que estava sendo injusto, que não estava sendo muito justo com você, que não estava aqui, né, estava sendo egoísta, que tem que deixar algumas coisas aqui, ó, dele para trás. Tem que não é, né? Tem que soltar alguma coisa para poder ter tempo para investir em vocês, para poder ter, né, essa interação aqui entre vocês, tá, gente? Então essa pessoa tá sentindo isso. Que tem sentimentos por você, ó, tá transbordando aqui, ó, a taça do As de Copa, gente, ó. Tá transbordando. Então essa pessoa sente que é com você, olha. Que tem que iniciar. Aliás, né, não só por essa carta, né? Porque aqui também já tinha saído a Roda da Fortuna, né? Então assim, essa pessoa acha que o destino de vocês é ficar juntos. Tá? E é o momento, chegou o momento de te oferecer esse As de Copas, tá? Esse sentimento todo, mostrar para você, não só mostrar, né, mas fazer acontecer, olha. Cavaleiro de Ouros e a carta do Mago, manifestar isso. O Mago fala de manifestação, de fazendo, né, acontecer e não ficar só nos sentimentos. Trazer para a realidade. Tá? E vai acontecer aqui, gente. Vocês me contem, hein, que eu gosto muito de saber. Deixa eu ver aqui com o baralho cigano, baralho cigano. Vamos ver os sentimentos dessa pessoa em relação ao consulente hoje. Sentimentos. Olha aí, olha aí. Olha que coisa mais linda, olha aí. Que eu acabei de falar para você. Olha o sentimento dessa pessoa em relação a você hoje. Você não precisa nem saber ler, né? O tarô e o baralho cigano, olha aí. Tá muito explícito, né, aqui para vocês. Tá? Essa pessoa tem muito sentimento por você. O sentimento dessa pessoa tá muito vivo em relação a você hoje, ó. Por isso mesmo tá sentindo que chegou o momento de vir, ó, te oferecer os sentimentos, te contar do que tá sentindo, te mostrar, né? Não é só contar, mas mostrar, olha. Afastar os desgastes que aconteceram aí. Essa pessoa está sonhando em focar no que de bom existe e não nos desgastes e não no que não está dando certo, tá vendo? A carta da Lua fala da pessoa querendo realizar sonhos aí ao seu lado, sonhando com esse momento, gente. Então, olha, essa pessoa aqui vai vir falar com você. E aí você me conta aqui depois nos comentários. Se já mandou, se não mandou, ah, Fênix, vai demorar muito? Não, gente, ó. Aqui no pensamento saiu já a carta do navio. Essa pessoa tá achando, vai reconhecer que não tá sendo muito justo com você. Mas só que não quer ficar sem o sentimento que você tava oferecendo. Então, se você tava oferecendo e de repente se afastou aí um pouquinho dessa pessoa, a pessoa já sentiu. Vai vir atrás, ó. Vai correr atrás do prejuízo. Ó, carta de movimentação aqui e aqui. Tá certo que é o Cavaleiro de Ouros que é mais lento, mas só que aqui saiu o carro. Então aqui vem rápido, tá? Vocês vão me contar aí depois, aí embaixo nos comentários. Vamos ver qual que é o seu aconselhamento aqui hoje, consulente. Qual que é o aconselhamento pro consulente? Ideologia é deixar o outro pensar por você. Veja se o que está dizendo realmente faz sentido para você. Gente, olha, não é porque tá todo mundo falando que você tem que acreditar.
Não é porque tá todo mundo, né, ali que você tem que falar a mesma coisa. Não, gente, ó. A ideologia é deixar o outro pensar por você. Você tem que pensar por você. Então veja se o que você está dizendo faz sentido para você. É o que você mesmo está sentindo, né? Veja se o que está dizendo realmente faz sentido para você. Não, não interessa que tá todo mundo falando a mesma coisa. Faz sentido para você? Faz, então ótimo. Não faz, então não tem, então não considere. Porque o que você tem que considerar é o que faz sentido para você. Mesmo que, não, que for só você que estiver pensando isso, não tem problema. Quem sabe da gente é a gente mesmo, não é o outro. Tá? Então aqui, ó, não deixe o outro pensar por você, tá? O seu recado aqui é esse hoje, em outras palavras aqui. Não seja uma Maria vai com as outras, né? Não seja aquela Maria, sabe, que vai com as outras. A outra falou para você se jogar no poço, você vai lá e se joga, né? Não, não. Mantenha aqui a sua ideologia, tá? O que fizer sentido para você. Tá bom, gente? Olha, é isso. Maravilhosa a sua leitura aqui hoje, hein, consulente? Já deixa o like aqui da Fênix. Se você ainda não é inscrito, se inscreva para continuar recebendo os vídeos. Todo dia eu volto com outro tema diferente aqui para você. Você não vai querer perder, né? E quem puder, compartilhe esse vídeo já aí com as amigas nas redes sociais. Me ajudem a ajudar mais pessoas, tá bom, meus amores? E agora vamos ver o que saiu para o pessoal do Cristal Verde agora. Vamos lá ver agora. Cristal Verde aqui agora. Pensamentos e sentimentos dele ou dela em relação a você, consulente. Hoje vamos ver tudo isso aqui agora. Pensamentos e sentimentos dessa pessoa em relação a você hoje. Vamos começar com os pensamentos. Dois de ouros. Pensamentos. A temperança. Pensamentos. Julgamento. Dois de espadas. A carta da sacerdotisa e a carta do ás de espadas. Muito bem. Quero saber os sentimentos dessa pessoa em relação ao consulente. A carta da força. Sentimentos. A carta da torre. Muito bem. A carta do Pajem de Ouros. O Nove de Paus. Cinco de Espadas. E a carta do Mago. Muito bem. Vamos ver a energia que essa pessoa está vibrando em relação a você, consulente. Qual é a energia que ele ou ela vibra? A carta da morte. Muito bem, gente, olha só. Aqui a história de vocês tá um pouquinho complicada, tá? Por quê? Porque pelas cartinhas que saíram aqui, eu tô vendo que que vocês tiveram ou foi um término. Ou foi uma desestruturação, tá? Aqui aconteceu alguma coisa que desestruturou, ó, um corte. Quando eu falo um corte, gente, é porque um foi para um lado, foi para o outro, por algum motivo aqui, tá? Ou por alguma coisa entre vocês, que aconteceu entre vocês, ou até mesmo por uma coisa que pode ser de uma forma indireta afetou vocês, porque a carta da Torre fala disso, tá? Pode ser de uma forma indireta também, em alguns casos, né? Mas o fato é que existiu esse corte, tá? Vocês estão ali. Então, se caso você, ah, não, Fênix, eu não teve nenhum corte, a gente tá muito bem, então não é essa a sua leitura. Já vou te avisando. Dá uma checada lá no cristal azul, que aqui, gente, é para quem teve uma cortada aí, tá? Para quem teve um corte, para quem teve um término, para quem teve um afastamento, tá? E aqui, essa pessoa, o que que essa pessoa tá pensando?
que para vocês voltarem, que para vocês continuarem a ter um relacionamento, as coisas precisam mudar, tá? Não dá para ser igual tava antes. Essa pessoa tá pensando isso e tá pensando inclusive nisso, em buscar um equilíbrio para a situação de vocês, tá vendo? Dois de ouros junto com a carta da temperança aqui me mostra a pessoa buscando equilibrar as coisas, pensando, né, o que será que, onde eu posso melhorar, o que que eu tenho que pedir do outro e o que que eu tenho que oferecer, buscando, né, encontrar esse equilíbrio, tá, gente? A carta da temperança também é uma carta de cura. É uma carta que fala da pessoa desejando cura, desejando reconciliação, tá? É uma carta de reconciliação também. Então, assim, essa pessoa tá pensando nisso, em se reconciliar com você, em se acertar com você, em trazer de volta à vida o relacionamento. Essa carta aqui, julgamento, é aquela carta do renascer. Aquela carta de ressuscitar, né, o relacionamento. As pessoas mortas, né, ressuscitando. Então é como se essa pessoa quisesse ressuscitar o relacionamento de vocês. Porém, aqui saiu também o dois de espadas. Então a pessoa deseja isso, deseja trazer de volta o relacionamento, pensa até mesmo em cura, em reconciliação, mas não age, gente, ó. É uma pessoa que deseja isso, mas não está fazendo muita coisa para que isso aconteça. A pessoa deseja, mas não age, mas não. É como se tivesse um pouco travado. Por que que está acontecendo isso? Eu estou vendo aqui. Por causa das mudanças que tem que trazer. Essa pessoa está usando bastante a intuição, olha, está pensando bastante. Tá assim, não tá com pressa, viu, consulente? É isso que eu tenho que te falar aqui. É uma pessoa que vai agir devagar. Já vou te falando. Não tem pressa. Prefere agir devagar, mas tomando as atitudes que ele ou ela julga ser as mais acertadas, do que fazer as coisas às pressas e de repente inverter aí os pés pelas mãos e piorar a situação. Tá? Então é uma pessoa que fala: não, peraí, vou com calma, vou devagar. Deseja ter esse reinício com você, ó. Saiu aqui também o As de Espadas. Mas só que é um reinício com tudo esclarecido, baseado em verdades, baseado em sabe, em vocês conseguindo colocar tudo sobre a mesa, todas as cartas ali sobre a mesa, todas as verdades ditas aqui, tudo esclarecido e resolvido, gente. Tá? Essa pessoa aqui, então, pensa em vocês terem esse início. Ou melhor, né? Um reinício aqui mais. Né? Eu acredito que é um renascer aqui, olha. Mas só que tem essa consciência que não pode ser do mesmo jeito, que tem que trazer mudanças e que tem que ser tudo esclarecido, tudo conversado. Isso aí tá travando essa pessoa um pouco, tá? Esse cuidado, esse receio também de repente não trazer as mudanças certas, de não fazer as mudanças necessárias. Tá travando aqui um pouco essa pessoa. Essa questão de ter que falar a verdade, de ter que esclarecer tudo, também tá atrasando um pouco. Mas vamos ver aqui com o baralho cigano. Pensamentos dele ou dela em relação ao consulente hoje, baralho cigano. Olha aí, ó. A carta do navio em vir, trazendo mudanças. Saiu também lá na outra leitura, né? Aqui, gente, a pessoa pode vir até de longe, tá? Porque o navio fala de longas distâncias também. Mudanças de. Olha aí, ó, vai se comunicar com você. Tá pensando em conversar com você. Tá? Tá pensando em reestabelecer uma comunicação que foi cortada, tá? Vocês estão sem se falar, né, com essa pessoa? Possivelmente aqui, ó. Mas só que a pessoa tá querendo falar com você agora. Tá? Trazer mudanças em relação a isso também. Tá? E não tá conversando, por quê, né? Vamos conversar então. Vamos se acertar, sabe? A pessoa querendo falar, não, então vamos conversar, se aproximar de você para tentar uma conversa, tá? Uma conversa que tem que ser esclarecedora, tá? Só que é uma pessoa um pouco lenta, viu, gente? Já vou avisando, a temperança fala de lentidão. Dois de espadas também. Aquela pessoa que pensa muito e age pouco.
tá? É essa pessoa aqui. Mas o que tá sentindo, Fênix? E essa pessoa tá pensando em tudo isso, e o que que tá sentindo? Essa pessoa tá tentando ser forte aqui, ó, se manter firme ao que causou a separação, ao que causou aí, né, a desestrutura. Tá tentando se segurar aqui, tá, gente? Se conter em relação a isso. É como se a pessoa quisesse demonstrar que não se desestruturou, sabe? Que tá, tô firme aqui, tô firme, sabe? Não querendo dar muito braço a torcer. Olha, aqui saiu também a carta do 9 de paus, mostrando a pessoa um pouco na defensiva, né? Se defendendo um pouco da situação. Sabe que talvez tenha até que pedir desculpas para você. Talvez em alguns casos, né? Que aqui também não é todos os casos, mas em muitos casos essa pessoa até sabe que tem que te pedir desculpa, mas só que tá um pouco na defensiva quanto a isso. Mas aqui, gente, essa pessoa tá sentindo que chegou a hora de vocês conversarem sério, de vocês terem uma conversa mais séria. O Pajem de Ouros também é a carta de comunicação, tá? Só que é uma comunicação assim um pouco mais séria, tá? E aí, aqui, gente, olha só, o que que essa pessoa tá sentindo? A carta da vitória sem honra, né? Tá sentindo que adianta ter razão, mas não tá feliz. Que adianta ter feito tudo que fez? Que adianta? E vocês estão aí um para cada lado. Não resolve. Então essa pessoa aqui tá sentindo que talvez chegou o momento dele reconhecer, dele dar o braço a torcer, dele fazer alguma coisa que ainda não fez. Olha, mudanças, como eu falei, ó. Transformação. Aceitar alguma coisa que não aceitava, ou então de reconhecer alguma coisa que não reconhecia em relação a você, para poder manifestar o relacionamento, fazer acontecer, porque, gente, ficar só no pensamento, como tá aqui, ó, nos pensamentos, né? A pessoa aqui travada não vai resolver. Então, essa pessoa tá sentindo que tem que, além de pensar, fazer. Além de pensar, de chegar na solução, realizar. Não só ficar no pensamento, tá? Então, essa pessoa tá sentindo já isso. Não posso ficar só pensando. Tenho que fazer, tenho que acontecer. Tá? Tá refletindo, mas vai fazer e vai acontecer. Tá sentindo isso, que tem que. É como se tivesse que tomar forças aqui, né? Juntar, né, aí os caquinhos que aconteceu aqui, ó, e vir falar com você. E vir ter essa conversa com você. Deixa eu ver aqui com o baralho cigano, que ele está sentindo os sentimentos dele ou dela em relação a você hoje, consulente. Sentimentos. Olha, que precisa ter um encontro, né? Vocês precisam se encontrar para poder reestabelecer. Olha aí, ó. Essa pessoa vai te mandar mensagem, tá sentindo que chegou o momento de mandar mensagem para você, para vocês terem essa conversa franca, tá? E reestruturar o relacionamento de vocês. Quando eu falo reestruturar, gente, é com mudanças, viu? Essa pessoa quer fazer renascer ao julgamento. Mas só que com mudanças, é um renascer, é diferente, tá? É de uma forma renovada, gente, tá? Não é do mesmo jeito que era antes, não, viu? E essa pessoa vai vir conversar com você sobre isso, tá? Vai mandar mensagem, gente. Saiu mensagem aqui também. Saiu lá na primeira leitura, no cristal azul, e saiu aqui para vocês também. Por mais que seja uma tartaruga, viu? Teu ser de luz aqui. Ai, Fênix, não fala assim, né? Coitado, né? Tá certo, gente. É uma pessoa que gosta de refletir muito. Tá? Não vou falar que é uma tartaruga, porque às vezes a pessoa precisa ter. Cada um tem o seu tempo, né? Cada um tem o seu tempo de reflexão. É uma pessoa que gosta de refletir bastante antes de tomar as decisões, antes de tomar as atitudes, tá? Mas aqui, gente, apesar de ser uma pessoa assim, né, que gosta de refletir, vai refletir e vai tomar as atitudes. Vai vir falar com você. Quem já recebeu a mensagem, me conta aqui embaixo, né? Porque eu sei que toda vez que eu faço essas leituras, que sai essas montes de mensagem aqui, ó,
É porque tem gente que já recebeu, né? Tem gente que já tá aí, ah, eu já recebi. Conta aqui embaixo, conta. A gente já marcou o encontro, ó. Quem é que marcou o encontro aí? Conta pra Fênix. Porque aqui, gente, tem encontro, hein? Tem encontro e vai ter reestruturação. Olha. E o que que eu posso te falar aqui como aconselhamento de amiga aqui para você? Presta atenção nas atitudes, tá, consulente? Não só nas palavras, viu? Nas atitudes. Porque precisa de mudanças aqui. Porque se a pessoa vier. É, a pessoa quer mudar, viu, gente? Aqui eu já vi o que que é, ó. Saiu aqui, né, o cinco de espadas. O cinco de espadas fala das mudanças, viu? Então aqui já saiu, ó, o cinco de espadas. A pessoa, né, querendo trazer as mudanças realmente. Mas como a gente gosta de ser cauteloso. Então você presta atenção nas atitudes, tá bom? Para você não se iludir, para você, né, não ficar ali perdendo seu tempo. Presta atenção nas atitudes, tá? E eu vou tirar para você agora o aconselhamento do oráculo. Vamos ver o que que vem aqui para você. Qual que é o aconselhamento para o consulente hoje? A felicidade é muito mais uma escolha do que uma circunstância. Ao olhar para o copo pela metade, cabe a você decidir se ele está metade vazio ou cheio até o meio. Olha aí, ó. Cabe a você, consulente, decidir isso, tá? Então é você que vai decidir. Tá pela metade o copo ou ele tá um pouco cheio? Às vezes a gente fica olhando o que falta, né? E não o que que a gente já tem. É essa a ideia aqui, viu, gente? A você voltar os seus olhos, virar os seus olhos para enxergar de uma outra forma. Prestar mais atenção no que você já tem e não no que você acha que está te faltando. Porque quando você foca no que você tem, quando você foca na fartura, quando você foca, né, nessa energia da prosperidade, mais você vai receber. E quando você foca na falta, mais falta você recebe. Tá? Então, ó, vamos mudar aí um pouco esse olhar, vamos mudar aí um pouco o foco. Olha em tudo de bom que você já tem. Seu copo não tá vazio, seu copo tá cheio pela metade, tá? Seu copo tá cheio até o meio, tá? Ele não tá vazio, tá pouco vazio, tá cheio até o meio, tá? Então pensa no que você já tem, em quanta coisa que você já tem, e não naquelas coisinhas que ainda tá faltando, que você acha que ainda tá faltando. Você focando na fartura, focando na prosperidade, mais você vai atrair isso para você, tá bom? É esse o teu aconselhamento aqui hoje. Gente, me conta tudo aí embaixo nos comentários, hein? Deixa seu like se você gostou da leitura, se você gosta, né, do meu trabalho aqui. Se você puder também compartilhar esse vídeo, agradeço, a Fênix agradece. Se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. Gente, tem muita gente que assiste, mas não é inscrito ainda. Ô, meus amores, se inscrevam aí, né? Dá uma força aqui pro canal crescer, né? Vamos chegar nos 400 mil inscritos. A Fênix tá coçando aqui, ó, querendo fazer um vídeo especial dos 400 mil inscritos aqui para vocês, ó. Vamos lá, né? Ajuda aí, gente, ajuda, né? Vai compartilhando, se inscreva aí também. Tá bom? Quem ainda não é inscrito? Gente, gratidão. Eu espero de coração ter te ajudado aqui hoje. É, beijos e até a próxima. Tchau, tchau, gente.